O projeto consiste em levar essa modalidade para as crianças que não teriam acesso. Nós temos 6 núcleos espalhados pela cidade, em torno de 400 alunas da Vila Criativa da Penha, na Vila Criativa da Vila Nova, Centro Recreativo Esportivo M. Nascimento Júnior, no Rebouças, no Clube de Regatas Vasco da Gama e na Arena Santos, e uma parceria com o Brasil Futebol Clube. Esse treino para elas é muito importante porque elas vão ter um contato com uma treinadora diferente, vão ter um estímulo para treinar diferente do que elas estão acostumadas, então isso é muito enriquecedor para o nosso trabalho. Mas é uma oportunidade única de vir uma técnica experiente lá da Europa. Ela sempre vem para acrescentar muito no nosso, nas nossas coreografias. Lógico, várias coisas a gente não sabe e ela traz de novo para a gente. E isso vai agregando no nosso, na nossa coreografia. O esporte em si ensina valores. Então, nesse ponto, é uma coisa maravilhosa. Por outro lado, do esporte em si, é uma modalidade extremamente difícil e com tantos praticantes, com certeza que é possível de tirar mais talentos. E nesta forma, com certeza o Santos poderia, com o tempo, porque isso é projeto de longo prazo, se tornar uma das potências realmente no país.